Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão de concurso sobre porcentagem. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Atualmente tem sido cada vez mais frequentes os aumentos dos preços dos combustíveis. Nos últimos 6 anos, o proprietário de um posto de combustíveis, na tentativa de não assustar seus clientes, só realizou 4 aumentos nos preços registrados nas bombas. O primeiro, em 2013, foi de 20%. O segundo, em 2014, foi de 10%. O terceiro, em 2015, de 25%. E o quarto, em 2016, de 10%. Nessas condições, qual é o aumento percentual total no período citado? Aí você tem os itens. Muito bem! Para determinar esse aumento total, existem várias maneiras. Uma delas é a gente fazer o seguinte cálculo. Como o primeiro aumento ali em 2013 foi de 20%, eu vou escrever aqui 1 mais 20%. E eu vou multiplicar pelo seguinte, acompanhe, você vai entender. Como o segundo aumento em 2014 foi de 10%, eu vou escrever aqui 1 mais 10%. Agora, como o terceiro aumento ali em 2015 foi de 25%, o que eu vou colocar bem aqui é 1 mais 25%. Deixa eu afastar tudo isso um pouquinho. Aqui está melhor. O último aumento foi de 10%. Então aqui eu vou escrever 1 mais 10%. Eu vou realizar essa multiplicação e ao final eu vou fazer uma análise que vai me permitir determinar qual é o item correto. Eu espero que até aqui tenha dado para você entender. Como o primeiro aumento foi de 20%, eu escrevi aqui 1 mais 20%. Como o segundo aumento foi de 10%, eu coloquei aqui 1 mais 10%. E eu procedi assim também com os outros. Beleza. Agora, observe o seguinte. 20% é o mesmo que 20 sobre 100. Realizando essa divisão, você encontra 0,20, que é o mesmo que 0,2. Então, 20% corresponde a 0,2. Não esqueça disso, 20% corresponde a 0,2. Deixa eu apagar isso aqui. Então, esse fator bem aqui corresponde ao seguinte, 1 mais 0,2, isso é o mesmo que 1,2. E eu vou multiplicar por esse outro fator aqui. De maneira semelhante ao que eu expliquei antes, 10% é o mesmo que 10 sobre 100, que é igual a 0,10. Que é o mesmo que 0,1. O zero ao final de um número decimal pode ser omitido. Então, aqui, ó, tenho 1 mais 10%, é 1 mais 0,1. Portanto, é o mesmo que 1,1. E eu ainda vou multiplicar também por esse outro fator aqui. Acompanhe. Deixa eu apagar isso aqui. E eu vou explicar agora que 25% é o mesmo que 25 sobre 100. E realizando a divisão correspondente, isto é, dividindo 25 por 100, você encontra 0,25. É como se você imaginasse que a vírgula está aqui, ó, e dividindo por 100, você desloca a vírgula 2 casas para a esquerda. Ela vem parar bem aqui e você completa aqui com um zerinho. Então, 1 mais 25% é o mesmo que 1 mais 0,25, portanto, é 1,25. E a gente ainda tem que multiplicar por esse fator aqui. Só que com ele, a gente já trabalhou. A gente viu que 1 mais 10% corresponde a 1,1. Deixa eu apagar isso aqui e vamos em frente. Multiplicando 1,2 vezes 1,1, você encontra 1,32. Se você precisar, verifique. E multiplicando 1,25 vezes 1,1, você encontra 1,375. Se você precisar, verifique. Finalmente, multiplicando 1,32 vezes 1,375, você encontra 1,815.
Zero. Só que o zero ao final de um número decimal você pode omitir. Agora, para concluir, observe o seguinte: isso aqui é o mesmo que 1 mais 0,815. Agora, 0,815 pode ser escrito na forma de fração com denominador 100. Para tanto, eu desloco a vírgula duas casas para a direita e coloco esse denominador igual a 100. Eu vou ficar com 81,5 sobre 100. Só que 81,5 sobre 100 é o mesmo que 81,5%. E, portanto, a gente pode concluir que o aumento percentual total no período citado foi de 81,5%. Item correto, item C de casa. Hora da revisão. Quando você encontrar uma questão como essa daqui, que trata de aumentos sucessivos, você pode utilizar esse raciocínio. O primeiro aumento foi de 20%, eu escrevi 1 mais 20%. O segundo foi de 10%, eu escrevi 1 mais 10%. O terceiro foi de 25%, eu escrevi 1 mais 25%. O quarto foi de 10%, eu escrevi 1 mais 10%. Multiplicando todos esses fatores, a gente encontrou 1,815. Isso é o mesmo que 1 mais 0,815. Isso é o mesmo que 1 mais 81,5%. Basta, na verdade, você olhar para esses algarismos aqui, que você já determina a porcentagem. 81,5%, item correto, item C. Lembre-se que uma porcentagem pode ser expressa na forma de número decimal. E a gente utiliza essa forma decimal para a gente poder determinar o valor de cada um desses fatores. Depois é só multiplicá-los e observar o que que aparece aqui, ó, depois da vírgula, no resultado que você já determina o item correto. Esse raciocínio é muito importante e ele já esteve presente também no Enem. Se você conhece outra maneira de resolver esse tipo de problema aqui, você pode deixar um comentário explicando o seu raciocínio. Eu vou gostar de ver. Esse vídeo foi feito para te ajudar. Se ele ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!